E a presença do Estado não é somente uma presença administrativa ou uma presença de segurança, que é muito importante. A presença do Estado é a educação, é a saúde, são as infraestruturas. Não há paz sem desenvolvimento, não há paz sem a possibilidade de criar condições de prosperidade também para as comunidades. Isto que estamos a ver aqui é uma transformação extraordinária e me dá uma esperança muito grande para o futuro da paz em Colômbia.